Ah, programação de anúncio, outro erro. Quantos por cento vocês acham que agora comete esse erro aí? <laughs> esse, é o, esse é o pior. Que é o quê? O cara bota de, no padrão, vem no Google 24 horas, né? E aí tu tem que definir. Me dá um exemplo de segmentação de programação. Quem pode me dar um exemplo? Restaurante. restaurante. Que horário o restaurante pode aparecer? O cara aí vende delivery. Ele quer aparecer só na hora que o restaurante é aberto. Vamos supor. Então, sei lá, vamos. Às 7h noite. Então ele vai anunciar às 7h noite, porque de manhã não faz sentido ele aparecer. A não ser que seja para conhecer a máquina e tal e tudo mais. Beleza?